médios, 2 médios e um grande. Primeiro ela tem que fazer assim, ó. Assim. Tem que botar essa beiradinha. Aí minha mãe depois vai entrar. Esse barquinho. Depois faça a curva aqui, ó. Essa curvinha. Falta outra curvinha, peraí. Essa laveirinha. E essa coisa também tem que ficar aqui. Esse tem que tirar e botar o outro. Pessoal, antes de fazer um barco, mas não era assim. Pronto, mãe, pode entrar nesse barco. Vamos, a gente já fez um barco. O motor aqui é pra frente. E vocês querem aprender a dirigir? Querem? Se vocês querem aprender como a dirigir, deixa o like, viu? E se inscreve. Ó, se vocês querem aprender, é assim, ó. Primeiro, quando você chegar no motor bravo, você tem que fazer assim, ó. Abre a porta, você entra, depois fecha. Aí depois, segundo, você sente, depois fica assim, ó. Fica assim, os pés separados. Terceiro, vocês têm que fazer esse coisa. Peraí. Deixa eu fazer os nomes aqui. Opa, esqueci, não pode pular assim, calma. Peraí. Peraí, tô fazendo aqui, mas tem que tirar essa coisa aqui. Tô fazendo outro botão, pessoal. Pronto, pessoal, aqui tem 2 botões, ó. Pare e ir. Se você apertar ir, ela vai andar. Se você apertar pare, ela vai parar. Se você tiver algum sinal, você pare. Se você for com tudo e você parar com tudo, o carro, quer dizer, barco misturado com um carro, ela pode capotar assim, rolando como sempre. Tum, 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 rolando 3 vezes. E o carro vai pegar fogo, viu? E o carro vai disparar sozinho, você vai ficar trancado lá. Vamos lá, né? Sai daqui. Mas tem que sentar assim. Ai, vamos lá. Fecha a porta, né? Vamos lá. E primeiro a gente tem que ligar. Dom, dom, dom. Pronto, desligou, pessoal.